Oi, bem-vindos, sejam mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no Murder X. Sim, o Murder Mister. Não sei. Não é Mister, é Murder X mesmo. E eu tô aqui com várias inscritas, que são a Prissy57, a Uni0234, a Nonô Marmota e a Luísa Marmotinha. E acho que tem mais algumas, deixa eu ver. A Margarete29. Então, gente, no final do vídeo eu também vou mandar mais um salve. Então, se você gosta de Murder, gosta do meu canal... Ah, e antes de a gente começar aqui, eu tenho mais um recadinho, né? Porque, sei lá... Muito obrigada pelos 22 mil inscritos, gente, sério. Bem-vindos a todos que se inscreveram. E fiquem por aqui. É isso, e bora lá! Gente, começou aqui a primeira partida e o que eu vou ser, meu Deus do céu... Inocente, né? Claro, como sempre. E, gente, sou meia noba, porque eu não conheço os mapas daqui. E, tipo, eu tinha gravado aqui outro vídeo, só que daí eu divulgou, né? Porque eu sou burra. Misericórdia. Tem muito inscrita. Acho que a maioria de quem tá aqui no jogo é inscrita. Então, né? Aqui, ó, esse carinha é o xerife. Meu Deus. Dá até medo. Eu vou entrar no banheiro masculino, porque eu sou dessas. Eu e a Nonô somos do contra. Nós vai no banheiro masculino. Não entre no banheiro masculino, tá bom, gente? Pelo amor de Deus, não façam isso. Eu não ouvi mortes, afinal, porque eu não tô com fone. Eu não tô com fone, né, Natasha? Como é que tu vai ouvir? Ai, sou muito burra, gente. Ai, eu quero essa moeda. Vou pegar. Vou pegar essa aqui pra mim. Gente, eu gosto desse murder porque ele spawna muita moeda. Aqui, ó, aqui, ó. Tô rica. Eu já tenho 7 moedas. É, sai daqui, é a Duda. Sai, gente, corre, é a Duda. Meu Deus do céu, corre. Ela tá vindo. Ai, sai daqui, é a Duda, gente. Será que a arma tá ali? Acho que sim. Eu vou esperar ela descer. Vou pegar essas moedas, gente. Deixa eu ver aqui. Cadê? A arma tá lá. Ai, gente, eu não sei se eu vou. Tô armada e perigosa. Cadê você, Duda? Matei! Matei, gente! Xeripanda na área. Gente, eu consegui matar. Desculpa, Duda, mas, né? É uma pandinha, gente. Eu sinto tão feliz porque vocês estão botando pandinha no nome, gente. Isso é muito legal. Desculpa, Duda. Desculpa, olha bem pros meus olhos. Desculpa. Nossa, ela nem olhou pra minha cara. E, gente, olha o tanto de gente que tem aqui. Deixa eu ver. Quem é que pediu salve? Calma. Bananinha Mini Girl, eu acho que é ela. Ela que mandou, pediu salve. É, não, a Mimi Game. A Mimi Game, salve. E o que que eu sou? Gente, nossa, nem a porcentagem não subiu. Esse mapa de novo é diferente. Ah, é o mesmo mapa. Vamos lá, gente, vamos lá. Misericórdia. Que é isso? Que quadros legais. Gente, eu tô de olho em vocês. Vocês estão com cara de pandas. De pandas assassinos. Olha, peguei todas as moedas. Mentira, eu não peguei não, que eu tô só com duas. Então alguém roubou minhas moedas. Meu Deus. Aqui é uma moeda. E, gente, desculpa se eu não estiver muito animada, é porque eu tô com preguiça. Nossa, que desculpa, né? Não, tá bom, parei, gente. Eu tô meio louca nesse vídeo, mas vocês ignoram. Oh, tanto de moeda. Tô rica, gente. Tô rica. Vamos ver aqui, tem uns quadros. Nossa, gostei dessa moça. Misericórdia. Gente, vocês estão me perseguindo. Tô ficando com medo. Vá que daí um é deles, daí já faz chacina. Tudo bom, Natasha. Meu Deus, eu tô com muito medo, gente. Eu não vi o Murder se pronunciar, pois eu acho que é inscrito, porque os inscritos eles não matam. Será que matam? Ah, nem posso pegar mais moeda, eu já tô cheia de moeda. Carinha. Eu não vi nenhuma morte, eu não vi nenhum corpus. Será que a pessoa tá off? Eu não sei. Gente, cadê o Murder? Sério, eu não vi nenhum corpo. Eu quero subir lá em cima, só que eu não sei se é esse mapa aqui. Que dá de subir lá em cima. É, é bem esse.
Eu vou ver lá em cima se tem alguma coisa. Que tá cheio de moeda. O que vocês estão aprontando aí? O que vocês estão? Eu tô de olho, gente. As duas sozinhas aqui nessa sala. Eu acho que é esse carinha, gente. Quem é o xerife? Deixa eu perguntar quem é o xerife. Nem sei se escrevi xerife tudo errado, né? Mas ok. Gente, eu acho que é ele. Eu acho que é ele, mordeu. Misericórdia, gente. Misericórdia. Calma, gente. Calma. Vou dizer que acho que ele é o Murder. Acho que esse aqui é o Murder. Cadê o xerife? Daí o xerife tá off também. Vamos investigar, gente. Aqui é o banheiro. Ah, aqui é o banheiro feminino. E vai acabar o tempo e nós vamos ganhar por tempo. Ei! Meu Deus, cadê? Mas não tem nenhuma morte. É ele, gente. Mas quem é o xerife? Quem é o xerife? Quem será o xerife? Será que é esse carinha? Será que é esse carinha que é o xerife? Ai, ai, ai. Que isso? É, gente, acho que vamos ganhar aqui. E essa partida foi... Ai, aqui! É a Duda, gente! Meu Deus! Meu Deus, a Duda conseguiu ser morder duas vezes seguida. Ah, o carinha que era o xerife. Nossa. E a Duda só se pronunciou agora. Duda, como assim? Como assim? Como assim? Olha bem pra minha cara. A Duda está pra murder hoje. Gente, agora eu vou estar no mapa. Onde é que volta? Onde é que tá? Aqui. Eu tenho que parar de falar misericórdia. Eu sei, gente. Esse aqui é legal. Eu gosto desse mapa. Eu já só joguei algumas vezes, mas... Ai, meu Deus, vamos lá. Vamos lá. Eu espero ser alguma coisa de útil, né? Útil, que eu não tô sendo nada. Inocente! De novo. Eu me engasguei aqui com o ar, gente. Desculpa, eu tenho sérios problemas. Eu me engasgo com o ar, tudo bom. Ah, não dá de entrar. Que ruim. Ah, dá sim. Ficar aqui dentro dessa caixa. Só bisoiando. Olha que dia de sol... Nenhum murder. Meu Deus, eu tô com medo. Sai daqui. Eu quero sair daqui. Tá um lugar muito afastado. Ah, aqui dá de eu pegar as moedas. Esqueci já. Eu vou ficar aqui nessa vila. Porque aqui é um lugar bem aberto. Daí o murder não se pronuncia. Tem esgoto? Não sabia disso aqui, gente. Descobri agora. Você tá me perseguindo. Agora não sou eu. Não sei não, hein. Deixa eu pegar essas moedas. Ai, roubou minha moeda. Essas aqui são minhas. Essas aqui são minhas. Ai, o Murder. Sai daqui, gente. Corre, corre, corre. Sai correndo, gente. Sai correndo. Sai correndo. Meu Deus. Eu vi. Eu não sei quem é, mas eu vi. Meu Deus, gente. Sai correndo desse esgoto aqui, pelo amor de Deus. Ele é o It. Ele mata dentro do esgoto, gente. Título do vídeo: o It é o assassino. Não, mas na verdade é o assassino do esgoto. Não, como é que tu tá aqui? Como é que tu tá aqui? Ai, meu Deus, não tem saída. Sai daqui. Eu não sei se ele é inscrito. Ai, meu Deus, eu preciso dar um olé. Ah, morri. Meu Deus, que partida foi essa? É o Noah. Eu acho que não é escrito, não. Deixa eu ver quem falta. A Uni é xerife. Vai lá, Uni. Ah, ele matou. E matou a Nono. A Mimi Game Underline Roblox tá viva. A Duda também tá viva. Ela tá atrás de uma caixa. Só tem elas. E não sei o que vai acontecer, gente. Vamos lá, gente. Alguém vai de atrás da Raima, pelo amor de Deus. E ele voltou pro esgoto. Não sei o que ele quer fazer. Nossa, esse esgoto é grande, né, gente? Nossa, ali seria um esconderijo bom. Misericórdia. Vai lá, Mimi.
Misericórdia. Vai lá, pega isso, corre, corre, corre. Cadê ele? Pega a arma, pega a arma, pega a arma. Cadê ele? Onde é que ele tá? Ele... Vai, mata! Mimi, mata atrás de você! Mimi, olha pra trás, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, ela vai morrer. Vai, Mimi. Não, corre. Mata, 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 mata. Mata, não, não. Matou. Acho que a Duda vai ganhar, porque ela tá aqui num lugar que eu nem sei onde é que fica. Que é um esconderijo bom. E eles vão perder porque falta 16. E ele vai perder porque falta 14 segundos. 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha o meu corpo ali, gente. Vocês viram meu corpo? Meu Deus, tanto de gente. Misericórdia. Então, quem ganhou foi os inocentes. E a Duda mata, mas ela também é boa em ser inocente, gente. Inocente, gente. Eu preciso parar de falar isso. E vamos ver qual vai ser o mapa. Esse mapa aqui é legal. Esse mapa é legal. Vamos ver se a gente vai ser uma coisa. Alguma coisa, né, gente? Eu quero ser murder. Eu quero ser alguma coisa de útil. Né? Misericórdia. Pá. Gente, contem quantas misericórdias eu falei nesse vídeo, né? Porque a situação está crítica. Eu não sei mais o que eu tô falando. Eu não sei que vídeo que eu tô gravando. Então é nóis. Eu sou o quê? Eu sou inocente. Nossa, o jogo não me ama, gente. O jogo não me ama. Isso é fato. Eu quero aquela árvore. Onde é que tem uma árvore? Quero meu lugar. Eu vi o carinha indo no esconderijo, gente. Era um lugar. Ou não era nesse mapa? Eu me lembro que eu vi um carinha indo num lugar lá. Ai, agora, onde é que era? Acho que não era nesse mapa, não. Devia ser, então, em outro mapa. Mas eu vi. Não, pera, eu acho que é aqui, ó. Não, não é aqui, não. É aqui sim, gente, olha. Esconderijo. Vamos ganhar. E quem é o murder? Daí quando vê a Prissy. Quando vê a Prissy, que é a murder, né? Daí me mata. Gente, esse lugar é bom, mas eu não consigo ver nada que tá acontecendo. Ah, eu já vi a menina loirinha. Não sei se ela é inscrita, mas acho que é. Acho que ela é inscrita. Vamos ficar aqui de ladinho. Qualquer coisa, se a gente tiver arma, a gente corre lá pra pegar. Vem, Margarete. Margarete tá chegando aqui. Gente, vem pra dentro, senão ela vai descobrir. Misericórdia. Não dá de me ver aqui, que legal. Ah, dá sim, esquece. Ali, ali ela. Ali ela, gente. Ai, meu Deus. Ai, a Luísa. Ela tá vindo aqui. Não, ela não tá vindo aqui. É a Luísa, gente. É a Luísa Marmotinha. Será que alguém tá com a arma? Eu vou lá pros esgotos. Porque eu sou dessas. Misericórdia, gente. Vamos lá procurar essa arma. Vamos lá. Será que tá aqui, gente? Tomara que esteja aqui. Pelo amor de Deus, esteja aqui. Ai, eu saí aqui. Eu não podia ter saído aqui. Vou pegar moedas. Gente. Gente. Ela tá com lag, eu acho. Ela tá com muito lag. Então eu vou pegar a moeda. Aproveitar que ela tá com lag, eu vou pegar a moeda. Onde é que será que tá coisa de xerife? Será que ele tá off? Ai, meu Deus, tem um minuto ainda. Tem um minuto. Tá, pelo menos a gente não precisa... Nossa. Coitada. A carinha que fica... Eu não tinha visto que ficava com a carinha diferente. Tá. Ai, que susto. Ai, meu Deus, que susto. Que susto, gente. Vocês querem me matar do coração? Que não é... Que não é também... Aqui não tem... Eu tenho saída. Aqui, aqui, ó. Pra esse lado. E saímos nesse lugar aqui. Que eu não conheço. Nossa, falta 24 segundos. Acho que ela vai perder. É, acho que a gente vai ganhar. Uhul, uhul.
Subindo a cabeça da Duda. Uhul. Vamos lá, gente. Vamos ganhar. Deixa eu ver aqui. Ela pediu um salve pra quem? Um salve pra Clarinha, que é a irmã da Luísa. E ganhamos, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like fantástico. Se inscreva aqui no canal. Desculpa mesmo por não estar tão animada assim, mas eu estou meio louca. Então, eu vou mandar um salve pra quem jogou aqui comigo. Que foi Noah, que eu não sei se é inscrito, mas um salve. Nono Marmota, Duda LPS Games, Pandinha, Julia Money Girl, 7210, Prissi 57, Margarete 29, Luísa Marmotinha 1630, Uni 0234, Iliana Mine Games. Um beijo pra vocês e fui!